muito bem rapaziada vamos seguir os nossos trabalhos de hoje trazendo uma tier list para o canal e nessa tier list eu vou fazer o seguinte eu irei rankear os últimos cinco finals MVPs os últimos cinco jogadores que foram eleitos é, MVPs das finais né tivemos aí o Jalen Brown levando o mvp das finais desse ano, muito merecido. E aí eu peguei aqui os últimos cinco, peguei aqui o LeBron 2020, Yannis 2021, Curry 2022 e o Nikola Jokic 2023. E aí eu vou montar aqui um top 5 com os últimos finals MVPs, tá bom? Antes de começar, só peço para que você deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal e vamos lá, é aqui, né? De 1 a 5 e tal, como você pode ver. E aí, em quinto lugar, vou começar, obviamente, é... de baixo para cima. Em quinto lugar, eu vou colocar aqui o Jalen Brown desse ano. O Jalen Brown ele foi muito bem, tá? Ele mereceu muito o Finals MVP. Para mim, não tem como contestar ele ter sido eleito. Apesar dos números não terem sido fantásticos, né? 20,8 pontos de média, 5,4 rebotes e 5 assistências, o desempenho que ele teve na defesa, marcando o Luca no mano a mano durante toda a série e, e, e defendendo bem, não é que ele só marcou. Não, ele marcou e marcou bem pra caramba. É, eu acho que, considerando todo o contexto, na defesa, no ataque, pra mim. Ele foi muito bem, mereceu pra caramba. Só que dentre os concorrentes, ele é o que fica abaixo. Ele é o que fica abaixo. Até porque dá pra gente discutir. Na verdade, acho que não tem nem discussão. Ele tinha o melhor entorno daqui, né? Acho que desses aqui, o, o, o melhor time era realmente o Celtics desse ano. Então o Jalen Brown teve o melhor elenco de apoio aqui no caso. Então acho que considerando tudo isso, é justo colocar o Jalen Brown aqui em quinto, né? Todo o respeito do mundo, mas aqui ele vai ficar em quinto. Em quarto lugar, cara, difícil, hein? Em quarto lugar, eu vou te falar, eu vou colocar o LeBron. LeBron na bolha. Mesmo me doendo muito, eu vou colocar o Lebron em quarto, porque assim, o Lebron, ele jogou muito. O Lebron jogou demais. Ele, ele terminou as finais com 29,8 pontos de média, 11,8 rebotes e 8,5 assistências. Sabe? Um desempenho realmente é, inacreditável. Inacreditável. Jogou muito. É, mas é que quando eu olho para os outros complicado é complicado sabe Pô, ele, ele quase meteu médias de triple double mas é que por exemplo eu, eu olho aqui pro pro Jokt, pro Curry e pro Yannis, pra mim eles foram mais impactantes do que o Lebron para mim eles foram mais incríveis sabe, do que o Lebron em 2020 e eu não sou do bonde que desmerece esse título de 2020, não, viu? Eu, eu, inclusive, bato muito na tecla de que não tem asterisco pra esse título do Lakers. Foi legítimo pra caramba. Mas. Aqui eu vou eu, eu, eu vou deixar ele em quarto. LeBron James em quarto aqui. Ah, é, é, é foda colocar o velho fora do top 3, né? Mas aqui ele vai ficar abaixo. Aqui ele vai ficar abaixo. Em terceiro. vai ficar o Curry. O Curry de 2022 ele foi absurdamente bom. Para mim foi foi o melhor Curry que eu já vi. Foi o melhor Curry, sim, o melhor. Jogou muito, é 31,2 pontos de média, sabe? 43,7% de aproveitamento para três. Ele meteu aquele duplo duplo de 43 pontos. Acho que foi num jogo que, jogo Jogo. Jogo 4. Tre... Foi jogo 4? Acho que foi jogo 4, porque o Celtics ganhava 2x1. Um, e aí, é, correto. Ele meteu no jogo 4 o duplo-duplo de 43 pontos e, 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 e empatou a série. Jogou muito, cara, ali. É, o, o último jogo dele também foi excelente lá no Tide Garden. Absurdo o que ele fez. Ele foi muito bom, mas aqui, mano. É que para mim o, o Ianis 21 e o Jokic no ano passado, eles foram muito surreais. Mas o Curry, pô, velho, é um terceiro lugar muito, pô, digno pra caramba. Digno pra caramba. Eu não acho absurdo dizer que ele poderia poderia estar tá em segundo, né? Quem quem comentar, pô, Curry segundo lugar, eu, eu, eu não discordo tanto. Mas é que eu acho que a dominância do Yannis e a genialidade do Yokt foram. Foi mais. Sabe? Entendeu? Do que o Curry em 22, que foi incrível também. Mas aqui ele fica em terceiro. Agora, o top 2. Aqui, para mim, qualquer um que fica em primeiro lugar. Eu. Eu, eu, eu fico feliz. Mas. Pela, pela genialidade, pelo encantamento, eu vou fazer isso aqui. ó. Yokt 23 em primeiro e o Yannis 21 em segundo. O Yannis em 2021, caso alguém não se lembre, o Yannis, ele fechou as finais contra o Phoenix, metendo 35,2 pontos de média. 13,2 rebotes, 5 assistências, 1,2 roubo de bola, 1,8 bloqueios, com 61,8% de field goal. E assim, sofrendo uma hiperextensão no joelho. Pequeno detalhe: uma hiperextensão no joelho. E, e tem o, outro fator. tô quase colocando ele em primeiro lugar. O, o Bucks teve que reverter um 0-2. O Phoenix abriu 2 a 0 e o Bucks virou a série. Então ainda teve esse fator da virada. Jogo de 50 pontos no último jogo. Cara, eu tô quase, eu tô quase mudando aqui, hein. Eu tô quase mudando. Caramba, 50 pontos no jogo final, hein? Aquele bloco em cima do Eita Ah, é que por exemplo, eu acho que o Yoki, eu fiquei mais encantado com o tiro no ano passado, nas finais. Até porque, pô, ele foi marcado pelo Adebayo e, pô, mesmo assim, deitou o Bigode, o Yoki, ele fechou as finais do ano passado. Ele fechou com 30,2 pontos, 14 rebotes, 7,2 assistências e 1,4 blocks, chutando 42,1% para três e 58,3 no geral, sendo marcado pelo Adebayo, sendo marcado pelo Adebayo, enfrentando o Hit. né, espírita aquele Hit. né? Imparável aquele Miami. Então eu acho que o York ele teve um encantamento maior. Mas ah, velho, eu acho que, que pela dominância e a questão de ser um 02 e tudo, de ter revertido um 0 acho que é, ma é, é mais justo fazer isso aqui, né? É mais justo o Yannis em 2021 ficar em primeiro lugar. Porque, por exemplo, é, é que eu estou argumentando contra mim mesmo, porque eu comecei a tier list tendo certeza que eu ia colocar o Jokt. Mas assim, por exemplo, qual que é o um lance marcante do Jokt nas finais do ano passado? Um lance, uma jogada emblemática não tem, né, um lance por você fala, caramba, esse lance foi pô eu acho que o lance mais marcante do Jokic no playoff passado foi aquela bola de três contra o Lakers, né aquela bola espírita de três que ele matou na cara do AD eu acho que aquele talvez tenha sido o lance mais icônico do Jokic ano passado, no playoff do ano passado o Yannis tem o bloco no Eita, mano o bloco do Yannis no Eitan, acho que é uma das jogadas defensivas mais icônicas da NBA. É um lance que daqui 50 anos todo mundo vai lembrar, do bloco dele em cima do Eitan. E eu me lembro bem daquela ponte aérea que o Holiday conectou com ele também, né? Não me lembro em qual jogo exatamente foi, mas eu lembro desse lance. E os 50 pontos dele no, no último jogo, velho? Quero até pegar aqui a statline inteira dele naquele jogo. Quero até pegar aqui, ó. Deixa eu ver. No jogo 6. Cara, ele terminou com 50 pontos e 14 rebotes. Puta que pariu. Ah, velho, não vai ter jeito. O Yannis vai ter que ficar em primeiro lugar. O Yannis vai ter que ficar em primeiro lugar. Nossa senhora. Realmente, cara. Ele foi muito dominante. É isso. Eu vou, eu vou fechar assim. Eu vou fechar assim. Eu fecho assim, então, os últimos cinco MVPs das finais com Yannis 21, Jote 23, Curry 22, Lebron, 20. E Jalen Brown 24. É isso. É isso. Concorda? Discorda? Comenta aí. É... Deixa nos comentários o seu top 5, tá? Deixa aí nos comentários. E é isso, gente. Tamo junto, grande abraço e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.